escutem só a chuva. O Gael tá morrendo de medo da chuva, mas já se escondeu aqui, né, Gael? Agora ele tá seguro, na mente dele ele tá seguro. Ele tá com bastante medo dos trovões e relâmpagos e arrumou um lugarzinho aqui para se esconder, só para ficar perto da mamãe, que tá colocando as plantinhas todas lá para tomar um nitrogênio, uma vitamina, para elas ficarem ainda mais verdinhas. Né, minha companhia, meu amor?